Azenith, comando da espada, acima da terra. Esse é o calcanhar da bota, vermes! Todos caem perante a longa marcha de Thanos! Corvus 1, nossa equipe de caça e assassinato já fez a sua parte. Não há leituras de quaisquer outras formas de vida ativas nessa estação. Nós assumimos o controle do conduíte e bloqueamos-o. Líder de ataque, olhe lá fora! Conseguimos selar a gente, Brand. Isso não faz o menor sentido. Por que você se trancaria dentro de uma subestação de energia de retransmissão? Sidron, faça um resumo de qual era o objetivo aqui. Verifique o que eles conseguiram acessar, começando pelos itens de inteligência prioritários. Ah, interessante. Parece que eles sequer tentaram acessar qualquer dado criptografado ou servidor. Ou ao menos tentaram invadir partição de nível vermelho. Eles se limitaram às funções de roteamento dessa subestação somente. Vá mais fundo. Quais sistemas? Algum em quarentena? Nenhum interno, na verdade. E por que você faria isso a menos... Espera, quais sistemas? De rastreamento de baixa órbita, alinhamento da estação, sistema de mira automática. Ah, não. O desafio e a grande caçada reivindicam o mundo. A Terra sucumbe rapidamente diante da Ordem Negra de Thanos. Corvus Glaive e Super Gigante subjugam o Instituto Jean Grey para mutantes. Atlântida, já fraturada e alquebrada pela guerra, oferece pouca resistência à próxima meia-noite. E no Sanctum Sanctorum, o Garganta de Ébano venceu uma estratégica guerra, sussurrando palavras doces de traição ao Feiticeiro Supremo da Terra. Eu quero o que Thanos quer. Mas outros resistem, como Wakanda. Eles já estavam em guerra e resistem à invasão. A Cidade Reluzente repele o Anão Negro e os exércitos do Tirano do Espaço. Enquanto na metrópole em chama de heróis, a Torre dos Vingadores permanece firme como ponto central da cidade. E acima da torre, flutuando, a cidade de Atlan, dos Inumanos, continua invicta. O Rei da Meia-Noite, Raio Negro, aguarda pela chegada do emissário de Thanos. Fale. Tem um rei aqui. Eu ouvi falar a respeito de um grande rei humano, mas eu olho à minha volta e não consigo encontrar nenhum. Eu pergunto, pois, talvez ele seja um rei de baixa estatura, um pequenino rei de um pequeno reino irrelevante. Construir coisas que duram séculos não parece ser uma coisa pequenina. Atlan jaz invicta enquanto o mundo desmorona. E meu marido, Raio Negro, é um rei. Você o que é? Eu sirvo ao meu mestre, Thanos. Um destruidor de mundos. Um destronador de reis. Eu sou um dos cinco. Corvus Glaive. Thanos nomeia seus generais como a seleção de obsidiana. Aqueles que trazem abate à meia-noite, mas preferimos a Ordem Negra. Isso é, menos acorrento. Nosso mestre nos concedeu algumas indulgências. O que você deseja, Corvus Glaive? Por que está aqui? Vocês já devem ter visto o que nós fizemos a este mundo. Isso é o desafio, a purga. Um fogo purificador para separar os fracos dos fortes. É isso que nós fazemos.
Esse é o nosso propósito. Nós matamos. Então, é um milagre tanto Thanos ter me enviado aqui com outro propósito. Entregar uma mensagem ao rei dos inumanos. Thanos sabe que você está escondendo o seu segredo. Este conhecimento tem valor, cujo resultado é a influência. Meu mestre tem exigências. Só um aviso para você, Corvus Glaive. Já houve antes aqueles que vieram diante desse trono com exigências, o que na maioria das vezes custou as suas vidas. O que me fez pensar se, quando você corrige seus filhos, você os ameaça com doces caso eles se comportem mal? Como é? Você não pode ameaçar alguém com o que eles querem. Mostrem a essa rainha quanto tememos a morte. Eu sou um dos cinco. Eu não me assusto. Sim, você pode tentar me matar, mas isso significaria apenas que outro viria em meu lugar com as mesmas exigências. Meu mestre conseguirá o que ele deseja. E o que é? Muito pouco, minha rainha. Uma ninharia, uma porção, um tributo. Fale claramente, monstro. O tributo é uma demonstração de aquiescência. Thanos exige uma oferenda de todos os inumanos entre os 16 e 22 anos. E o que eles devem oferecer? Apenas suas cabeças! Você quer que nós matemos nossos filhos para apaziguar você? Que insanidade é esta? É como Herodes com Cristo, nos livros sagrados dos humanos. Não! Como gostaria? Thanos de Titã, agora! Vocês têm um dia para decidir. Seu povo pode morrer um pouco ou bastante. A escolha é de vocês. Espaço Sideral. A força combinada do Conselho Galáctico encontra a armada dos construtores no corredor. Uma zona de morte localizada entre os destroços de dois mundos e uma singularidade que tudo consome. O corredor era o local perfeito para a frota do Conselho emboscar e derrotar a armada invasora. Mas os construtores eram imigrantes celestiais. Há muito tempo que deixaram para trás o mundo trono e passaram a chamar as estrelas de lar. E para a segurança de todos, a maior parte de sua frota permanece oculta, sempre de modo que a armada que o Conselho Galáctico emboscou era na verdade muito, muito, muito maior do que eles acreditavam. Este erro de cálculo custou caro. O Conselho foi derrotado, arrasado sem piedade. Um terço da frota se perdeu. E havia Vingadores lá. E como todos os demais, eles fugiram para sobreviver. Em órbita sobre o Agrimundo, One Prime. Nós quase não chegamos a este ponto de encontro. Os danos nos cascos eram significativos, mas o verdadeiro problema é o sistema e a falha de propulsão. O Queen Cruzador se foi. Esmagadora, temos permissão para entrar a bordo. O Gladiador disse para estender todas as cortesias, Cap. Então, bem-vindos a Nau Capitânia Shi'ar, Lilandra. Alguma notícia dos outros? Não. Mas talvez eles vetorizem com a Spartax ou a Ninhada. A verdade é que
Se a nave da Capitã Marvel não aparecer, não saberemos até chegarmos ao nosso ponto de parada secundário. Logo após a frota recuar, a rede Shi'ar e Kree, Omnicast e todos os outros sistemas de comunicações de banda larga ficaram às escuras. Então, estamos cegos e surdos. Você tem alguma notícia boa, Ace? Bem, acho que estou me apaixonando por alguém. Ainda dá tempo, jovem. Majestor, vou ter que insistir. Não podemos esperar. Precisamos ter uma área de preparação para Behemoth e a frota. Quanto mais cedo reunirmos o conselho, mais cedo nós poderemos contra-atacar. Mentor. O que a Oráculo está dizendo tem mérito. Mas nós escolhemos esse ponto de encontro por uma razão. Esta colônia agrícola não tem valor estratégico e sob nenhuma ameaça de... Majestor! Nave se aproximando! Acabou de chegar no sistema interno. Quatro naves construtoras em busca de uma fragata, com um reator falhando, vazando radiação. Eles não vão conseguir. Envie um comunicado para as outras naves, para que preparem suas naves para saltar. Nós estamos, no momento, com sete naves incapacitadas de fazer o salto. Poderíamos fingir um ataque, atraí-los para longe, montar uma missão de resgate. Não. Eles querem fazer nos dispersar. Eles querem que a gente fuja, para que eles possam nos perseguir. Não serei derrotado novamente nesse dia. Guerreiros de Shi'ar! Estão vendo como eles nos perseguem, na esperança de nos caçar até a extinção! Bem, eu não estou mais com disposição para fugir. Você me conhece como Gladiador, Super Guardião, Majestor do Império. Mas, em breve, vocês me chamarão de vencedor, pois eu irei vencer aqui hoje, ou morrerei tentando! Majestor! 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 Há guerreiros aqui que lutam comigo! Você ouviu isso, Hulk? Acho que ele disse pra ficar furioso. Então, o seu gladiador disse para eu não me juntar a eles. Estou certo que você aprecia a cautela do Majestor, Ex-Hilo. Sim, aqueles malditos construtores o criaram, não foi? E quem você acha que a criou, passarinho? São os deuses que vocês estão enfrentando lá. Todos já ouvimos suas histórias, Ex-Hilo. De como os construtores e vocês, os jardineiros, viajaram de mundo em mundo como os agentes da evolução. Eu ouvi dizer que você segurou a nossa raça em sua mão e nos deu o empurrão necessário para sermos algo mais. Bem, olha para o que nos tornamos. Vocês podem ter sido como deuses para nós uma vez, mas nós não precisamos mais, ou queremos vocês. Temos novos deuses agora. Arra e Kitri sejam louvados. Nós vencemos. Talvez. Olha ali. Ali, adentrando a sombra do planeta. Não foram apenas Alephs que vocês enfrentaram hoje, mas também a minha raça. Ex-Nihili, a vida em si. Olha para isso. Um planeta de sustentação. Um jardim. Você acredita em vida após a morte, Aleph? Declarativa. O meu código compartilhado continuará em outros Alephs. Declarativa. O código é eterno. Bem, quando eu morrer, eu vou embora para sempre. E parece que na morte, nosso mestre se verá apto a fazer uma paródia de tudo o que eu fiz e tudo o que eu sou. Declarativa,
triunfo antes de tudo, Jackal Cole. Declarativa, concluir as ordens do seu criador. Em derrota, pelo menos nós feríamos. Eu me lembro de uma época, quando esse símbolo em meu peito significava vida. Grave minhas palavras para o código Aleph. Diga a todos que Jackal Cole disse que aqueles eram dias melhores. E que já faz muito tempo agora, desde que eles se foram. Não! Ele não podia! Traga todos de volta aqui! Algo inimaginável aconteceu! Nas horas que se seguiram, o horror que fora liberado tornara-se aparente. Nós sabíamos que os construtores poderiam apagar o mundo da existência. Mas matar um planeta poderia ser o pior que eles poderiam fazer. Mas em derrota, os construtores fizeram algo ainda mais sinistro. Começando pelo local da morte do suicídio de Ex-Nihili, uma esfera crescente de decadência se expandiu através do mundo. Isso foi o lento rastejar de uma sombra de desespero que roubou o futuro de um povo. Foi doentio. Foi despeito. Foi decadente. Centenas de milhares de refugiados assistiram como os que foram deixados para trás se tornarem portadores ardentes de morte e doença. Isso foi pior que morte. Isso foi nossa primeira vitória. Terra, Adlan. O que você fez, Raio Negro? Por que fomos chamados aqui, enquanto o mundo todo está sitiado? Paciência, T'Challa. Há sempre boas razões quando os Illuminati são convocados. Onde nós estamos? E por que todos parecem... Bem-vindos a Adlan, meus amigos. Ou ao menos, um lugar bem próximo disso. Você está falando, mas nada está acontecendo. Como... Meu irmão Maximus descobriu esse lugar. Uma realidade embolsada, onde todo som é reduzido a um simples percentual, neutralizando minha voz destrutiva. Quanto ao motivo de estarem aqui, isso eu acho que vocês já sabem. Thanos, hoje mais cedo seu emissário entregou uma mensagem a Adlan. Para todos os inumanos? Ou só para você? Para mim. O Titã Louco está exigindo um tributo. Eu terei que entregar para ele as cabeças de todos os inumanos com idade entre 16 e 22 anos. E como serei eu a dar a minha resposta para esse pedido em pessoa, eu trouxe vocês aqui para lhes dar isso. O que é isso? Gravações. Os arquivos ocultos dos reinos inumanos e rainhas. Aí vocês encontrarão o que Thanos está procurando. Mas... O que você disse sobre o tributo? O tributo é uma mentira, e Thanos a está usando para encobrir a verdade. Ele não deseja a morte de cada uma das crianças de certa idade. Ele quer garantir a morte de uma pessoa em específico. Quem? Aquele quem Thanos virá à Terra para matar. Seu filho.